crianças, tudo bem com vocês? Aqui vai tudo bem. Espero que vocês estejam aí animados, porque hoje é dia de poema. Hoje nós vamos ver um poema muito lindo de um autor, conhecidíssimo autor brasileiro aí, o Vinícius de Moraes. E aí, estão preparados? Também tem atividade hoje, então prepara aí papéis coloridos, porque a gente tem uma atividade bem legal no final. Vamos lá? No nosso fortalecimento pedagógico, é dia de poema, é o nosso tema. O campo de experiência principal é a escrita, fala, pensamento e imaginação, e em seguida, traços, sons, cores e formas. Os objetivos de aprendizagem são expressar ideias, desejos e sentimentos sobre suas vivências por meio da linguagem oral e escrita, de fotos, desenhos, outras formas de expressão, comunicando-se com diferentes contextos. Nosso outro objetivo de aprendizagem é expressar-se livremente por meio de desenho, pintura, colagem, dobradura, modelagem, gravura, fotografia e escultura. Visitas a locais de produção e divulgação de arte visual, criando produções bidimensionais e tridimensionais, valorizando as produções individuais e coletivas. E aí, vamos conhecer um pouquinho desse autor do nosso poema? E o poema é As Borboletas, de Vinícius de Moraes. As borboletas de Vinícius de Moraes. Borboletas brancas, azuis, amarelas e pretas brincam na luz, as belas borboletas. As brancas são alegres e francas. Borboletas azuis gostam de muita luz. As amarelinhas são tão bonitinhas. E as pretas, então? Oh, que escuridão! Esse é um poema de Vinícius de Moraes. Vamos dar uma olhadinha no poema escrito? Vem comigo! Esse é o poema escrito com várias palavrinhas. O seu título é As Borboletas. Veja que ele está escrito em pequenos pedacinhos. Cada pedacinho desse é chamado de verso. Cada pedacinho desse é chamado de verso. E os versos juntos formam o poema. O poema, na maioria das vezes, eles vêm com rimas. Lembram de outras aulas que a gente viu aqui? As rimas são palavrinhas que têm suas terminações iguais, com o mesmo som, e dá para fazer um monte de brincadeiras com elas. É isso aí. É assim que se forma o poema. Nesse poema, Vinícius brinca com as cores das borboletas. Você está lembrado que as cores eram? Quero ver, mas antes disso, a gente vai conhecer um pouquinho mais sobre o autor do poema. Nascido no Rio de Janeiro em 19 de outubro de 1913, o poeta e compositor Vinícius de Moraes dedicou-se à poesia e à música popular brasileira, além das parcerias musicais com importantes nomes da MPB. Vinícius também tem sua publicação voltada para o público infantil, com o famoso livro, que depois se tornou também um disco, A Arca de Noé. Escritos para seus filhos, Susana e Pedro de Moraes, muito antes da sua publicação, os poemas ficaram guardados por anos,
Somente em 1970, o conjunto de poemas ganhou o mundo, tornando-se um dos livros mais populares de Vinícius de Moraes, que a partir daí estabeleceu um laço com as crianças. Todas as gerações têm nesses poemas uma porta de entrada para o mundo da literatura e da música popular brasileira. E agora, vamos lá! A você eu vou perguntar. Será que vai lembrar? Vou perguntar. Sobre o que fala o poema? Acho que aí todo mundo está lembrado. Vamos ver sobre o que fala o poema? Sobre as borboletas. Olhando essa palavrinha, você consegue identificar algumas letrinhas? Vamos dizer as letrinhas que compõem a palavra borboleta. B, O, R, B, O, L, E, T, A e S. Mas sobre quais borboletas gostavam da luz? Quais borboletas gostavam da luz? Eram as borboletas azuis. Vejam que a palavra luz rima com a palavra azuis. E é isso aí. Essas borboletinhas gostavam muito de luz. Mas vou começar a perguntar mais. Veja a palavra borboleta. Só que dessa vez ela não aparece no plural. É só borboleta. Qual a letra inicial? Nós falamos as letrinhas que compõem a palavra borboleta, mas agora a gente quer ver a primeira. Qual a letrinha inicial? Você consegue lembrar? Você já conhecia essa letrinha de outras palavras? Que letrinha é essa? Vamos ver? É a letrinha B. Repitam comigo. É a letrinha B. Percebam que para falar o nome da letrinha, a gente, ó, meio que fecha a boquinha, ó. B. Isso mesmo. Número 2. Qual seria a letrinha final? Vamos aí para o finalzinho da palavra. Qual seria a letrinha final? Essa letrinha já é conhecida. Ela é a primeira letrinha das vogais. Que letrinha é essa? É a letra A. Percebam que para falar o nome da letrinha, eu faço um som. Eu abro muito a boca, ó. A. Isso mesmo. Agora vamos contar. Contar quantas letrinhas tem na palavra borboleta. Vamos lá? Uma, duas, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na palavra borboleta, tem 9 letrinhas. E você conseguiria identificar quantas sílabas tem a palavra borboleta? As sílabas são os pedacinhos que formam a palavrinha. Cada pedacinho desse é quantas vezes eu abro a boca para falar a palavra borboleta. Vejam. Bor. Bo. Le. Tá. Vamos contar com os dedos? Cada vez que você abrir a boca para falar um pedacinho, você conta, tá bom? Bor. Bo. Le. Tá. Então, nós temos aí 4 sílabas. Então, eu abro a boca 4 vezes para falar a palavra borboleta. Cada pedacinho desse, cada vez que eu abro a boca, é uma sílaba. Então, são 4 sílabas. Vamos ver se é mesmo? Olha aí o número 4 aparecendo. É isso aí. Vamos para mais um exercício? Agora
é um exercício de observação. Essas imagens, elas também têm algumas palavrinhas. Essas palavrinhas também iniciam com a primeira letra da palavra borboleta. Vamos ver algumas? Banana, bebê, bicicleta, bolo e bully. E você, conhece outras palavras com a letrinha B? Conhece algum coleguinha que tem um nome que começa com B? Então, começa a pesquisar aí. Mas depois, porque agora é hora da atividade sugerida. Vamos ver? Agora, nós vamos fazer uma dobradura de borboleta. Faça um leque com o retângulo ao lado. Vocês estão vendo esse retângulo aí, essa figura geométrica aí em branco? É um retângulo. Então, procura aí algum papel colorido que você tenha. Recorte, faça o mesmo tamanho aí, ó, do retângulo. E vamos fazer uma borboleta. Mas hoje eu vou mostrar para vocês mais ou menos como é que a gente vai fazer. As anteninhas dela, eu peguei aqueles arames que muitas vezes enrola as bolsas que vem bolachas, biscoitos. Então, aí eu separei esses aramezinhos que vai ser a anteninha das borboletas. Vamos lá ver como é que a gente faz? E na atividade sugerida, nós vamos fazer uma dobradura, certo? De borboleta. Então, ó, vejam um retângulo aí que a gente mostrou lá no slide da atividade, mais ou menos desse tamanho. E você vai fazer um leque, tá bom? Vai dobrando, ó. E forma um leque mesmo. Isso. Para a asa ficar decorada, você vai fazer assim, ó. Vai dar uns piques na ponta. E aí, abre o leque, ó. Tá vendo? Olha a pontinha como fica. Mas você não vai dobrar aqui na pontinha do leque, não. Você vai dobrar ao meio. Lembra do arame? Onde é que eu vou encontrar o arame? O arame que eu encontrei foi aqueles arames daquelas bolsas de bolacha. Então, eu peguei, ó, o arame, que é para fazer a anteninha da borboleta, tá? E à medida que faz a anteninha, também prende o papel. Olha aí a nossa dobradura, nossa primeira borboleta. Vamos fazer a segunda. Segunda, ó, roxinha. E faz o leque. Decora as pontinhas, fazendo ondulações na ponta, ó, deixando umas ondinhas. Dobra ao meio, já vai dando a forma. Puxa a pontinha. Pega o arame para prender. Deixa bem igualzinho, que é para a antena ficar igual, né? Dobra para ficar bem parecida com a anteninha. Tá aqui, nossa borboleta. E com o papel rosa, você faz a mesma coisa. E aí, dá pra decorar, dá pra brincar.
Espero que vocês tenham gostado. Até o nosso próximo encontro. Tchauzinho!